Encontrar a sua casa própria não é uma tarefa fácil. Por isso, a Imobiliária Líder tem à sua disposição um serviço completo e personalizado conforme a sua necessidade. Acesse www.imobiliarialider-rs.com.br. Conheça os imóveis e entre em contato com um de nossos atendentes pelo fone 51-3672-1403. Imobiliária Líder, há 8 anos, realizando sonhos. A Brigada Militar de Itapes prendeu em flagrante 3 homens suspeitos de envolvimento na morte de um taxista em Cerro Grande do Sul. Segundo informações, a prisão aconteceu por volta das 10 horas da noite dessa quarta-feira, 9 de setembro, no centro de Itapes, na rua Flores da Cunha, em frente à Praça Rui Barbosa. Os suspeitos estavam com o carro da vítima, o taxista Hélio Buges da Silva, de 64 anos. Hélio foi morto na mesma noite no interior de Cerro Grande do Sul, vítima de latrocínio. O corpo do taxista foi localizado por populares por volta das 8 horas da noite na localidade do Brasino, a cerca de 4 quilômetros da área urbana do município. Após o crime, a Brigada Militar iniciou a busca pelos suspeitos na região, localizando o veículo da vítima, um Fiat Uno Way de cor branca, no centro de Itapes. Dentro do veículo havia um revólver marca Rossi calibre 32. A polícia lavrou flagrante e identificou os suspeitos do latrocínio como Brian Inácio Padilha, de 20 anos, o segundo suspeito como Mauro de Almeida Penha, de 24 anos, e Rodrigo Lima dos Santos, também de 24 anos. Em depoimento à polícia, eles disseram que encontraram o carro abandonado, justificando o fato de estarem de posse do automóvel da vítima. Um Fiat Palio amarelo também foi encontrado em Itapes. Segundo a Brigada Militar, os suspeitos teriam utilizado o veículo para se deslocar à cidade. Questionados sobre o carro, eles informaram que seria da namorada de um deles. Os homens foram encaminhados para a Delegacia de Polícia de Camaquã para registro da ocorrência e posteriormente foram encaminhados ao Presídio Estadual, onde estão à disposição da Justiça.